caso, sou o Velber e finalmente está acabando a primeira temporada de Diablo 4. Uma temporada que não vai deixar saudade pra ninguém, porque todo mundo odiou essa primeira temporada. Teve gente dropando o jogo, falando que Diablo 4 tava morto e aquela coisa toda. Mas será que essa temporada foi tão ruim assim? E será que Diablo é um jogo tão desinteressante como tanta gente estava falando? Eu fiz vídeo quando o jogo saiu, né, dando minhas primeiras impressões deles, mas agora eu tô com trocentas horas jogando, eu posso passar um pouco mais das impressões do endgame do Diablo 4, que é que acontece depois que você termina a história. E é muito importante explicar isso daí direito, porque não é que o Diablo 4 tenha sido um jogo que saiu incompleto, que saiu paia, nem nada disso. Ele tem uma ótima campanha para você fazer no jogo base mesmo, campanha bem extensa, com bastante coisa para fazer, uma porrada de masmorras extras, várias e várias e várias missões secundárias, que por sinal tem histórias muito boas também, são missões secundárias legais na maioria delas. Então sim, o Diablo 4 veio com um ótimo conteúdo. Porém, quem joga Diablo não joga só para fazer a campanha e larga o jogo, né? Quem é mais aficionado por Diablo, pelo menos, eles gostam de jogar várias vezes, fazer personagens diferentes com builds diferentes e principalmente jogar até deixar os seus personagens com a melhor combinação de nível, build e itens possível. E é aí que o Diablo 4 cansou um pouco, principalmente nessa primeira temporada, né, que o jogo teve a temporada 0, que foi a de lançamento, e alguns meses depois começou a primeira temporada, que é essa aqui, a temporada dos malignos, beleza? Tem aqui o passe de batalha que a Blizzard mandou aí pra gente, né? Conseguimos fazer ela todinha, ou pelo menos pegar os itens principais dela. E também, né, depois de você conseguir fazer isso daqui, também tem a jornada da temporada, que são desafios bem mais difíceis. Eu não fiz ela 100%, mas consegui as metas que precisava para completar isso daí, também ganhar mais alguns itenzinhos, né? Fora isso, deixa eu mostrar como que está a minha personagem, a Dominique. Deixa eu mutar aqui a minha câmera para vocês poderem ver certinho como que tá. Aí, então eu cheguei exatamente no nível 82 delas, consegui alguns itens lendários e até únicos, maneiros, para build que eu tava fazendo, beleza? Então aí os melhores itens que eu consegui e fui forçado a montar ela como uma maga do gelo, né? Mais especificamente aqui de nevasca. Então essa aqui é a árvore de habilidade. Depois do nível 50, a gente começa a ganhar pontos de excelência, que vai uma outra árvore complexa pra caramba, que a gente vai distribuindo pontos aqui também, né, para melhorar o nosso personagem. Então foi isso que eu fiz durante toda essa primeira temporada do Diablo 4. Tá longe de ser assim um desempenho, né, uau, comparado com a galera que joga pra caramba e acaba conseguindo fazer aí nível 100 rápido com vários personagens e tal. Eu tava jogando casualzão e Diablo foi um jogo bem bacana pra mim, porque ele, eu tava jogando ele bem no brain, né? Aqueles jogos que a gente consegue jogar com o cérebro desligado e dar uma relaxada boa, isso daí, né? Então, Diablo foi, assim, um jogo bem relaxante pra mim nesses últimos meses. Mas eu fiquei chateado, sim, com algumas coisas, né? A campanha, pra mim, tá maravilhosa. Só isso daí já compensa o jogo, sim, beleza? Mas o que eu fiquei boladão é que eu tava querendo montar o meu personagem, tipo, da maneira que eu quisesse. E eu vi que o jogo não dá essa possibilidade. Quer dizer, no começo dá, né? Nos primeiros níveis, nas primeiras missões da campanha lá, você consegue de boa ir distribuindo os pontos da maneira que você quiser. E daí você vai regulando, né? Ó, isso aqui não tá funcionando bem, vou colocar em outra coisa aqui, assim. E distribuindo, montando seu personagem, mas ainda assim com uma construção que te agrade, tá? O que que acontece? Eu tava querendo montar uma maga com poderes de fogo, né? Com várias habilidades de fogo diferentes.
e sair explodindo tudo e ser feliz com isso. Conforme eu fui avançando os níveis aí, eu fui vendo que o negócio não era bem assim. Que eu não tava conseguindo avançar de jeito nenhum, não conseguia melhorar, fazer as campanhas mais difíceis. Por mais que eu farmasse, por mais que eu conseguisse lá itens melhores, tal, não ia. Simplesmente não ia. Aí eu fui pesquisar, né, sobre o assunto e vi que mago era a pior classe da temporada. Oh, que beleza! Ai, que beleza, né? Justa a classe que eu tinha escolhido, era a classe que tava piorzinha. Depois ela recebeu um buff, né, melhorou um pouco. Mas pra jogar bem de mago, a gente tava meio que preso em algumas builds específicas, certo? Somente algumas builds, assim, algumas combinações de habilidades e de equipamentos funcionava bem. Era assim. E se você não usasse essas combinações específicas, você ia amargar no nas masmorras mais fáceis. Era isso daí. Então eu fiquei meio chateado que o jogo, apesar de ter tanta skill, tanta habilidade, tanta coisa legal assim, a gente não consegue explorar isso. Simplesmente não consegue explorar. A gente consegue no começo do jogo, mas depois tem que seguir uma receita de bolo, né? No caso, essa build que eu tô jogando aqui, na verdade, eu peguei na internet, né? Não foi uma coisa que eu montei. A única coisa que eu mudei é que eu tô usando mais estilhaços de gelo, esse raiozinho de gelo aqui, né? Que me ajuda contra chefes, principalmente alguns personagens de elite. Então eu fiz uma modificaçãozinha nessa build pra usar mais esses estilhaços de gelo. Mas só, né? Então, isso daí foi uma coisa que me chateou um pouco do jogo. Outra coisa, né, que também reclamaram bastante é que não tem conteúdo para endgame, né? Ou pelo menos muito pouco. Isso aqui que eu tô já é um conteúdo endgame. Vocês repararem aqui, essa parte do mapa ficou vermelho, é chamado de Maré Infernal. Então, de hora em hora, de tempos em tempos, né, acontece várias vezes por dia isso daí, uma parte do mapa vai ficar toda vermelha e os inimigos vão ficar bem mais nervosos, vai ter muito inimigo nessas partes. E também aparece um chefe cabuloso aqui que é bem difícil de derrotar. Ele tem muita vida, bicho é esponja mesmo. Não consegui derrotar nenhum sozinho. Tô só eu quando achava esse bicho, ele não bate forte, sabe? Mas é difícil de matar porque ele tem muita vida. Então, sempre que eu achava um chefe desse daí, eu saia correndo com ele no mapa e ia levando até encontrar mais jogadores aqui pra me ajudar a matar ele. Basicamente, era assim que eu fazia os chefes aqui da Maré Infernal. Fora isso daí, a gente vai conseguindo, né, esses itens que caem aqui no chão, cinzas, não sei das quantas, que usa pra abrir alguns baús que só aparecem durante a Maré Infernal. Então, esse aqui é mais um conteúdo endgame, né? Além dos eventinhos sazonais que aparecem por aí. Tô saindo da Maré Infernal, não quero agora. Então, tem sim alguns conteúdos. Fora isso, tem as masmorras do pesadelo, que funcionam assim. Eu não vou completar essa, tá até acabando aí o templo, né, da Maré Infernal. Deixa eu voltar aqui pra cidade pra mostrar as masmorras do pesadelo. Que depois que você chega no nível 3 de dificuldade, e pra chegar no nível 3 você precisa chegar no nível 50, beleza? É no nível 50 que as coisas começam a acontecer aqui mesmo no Diablo, tá? Mas aí você vai começar a pegar esse item aqui, que são os sigilos do pesadelo. E esses sigilos aqui você usa pra abrir uma das masmorras do pesadelo. Então ele vai pegar umas masmorras que já tem no jogo e vai modificar ela, vai deixar ela mais difícil, né? Aqui tá falando algumas das alterações que vai acontecer, né? A gente vai ganhar um bônus também, que é esse primeiro em verde, mas os monstros também vão ficar mais fortes. E nessas masmorras, além de ser muito mais difícil, você também consegue itens melhores. O máximo que eu consegui aqui foi masmorra do nível do grau 45, beleza? Ela começa lá no nível 1 mesmo, eu acho, e vai até o nível 100. Eu tenho um sigilo desse do nível 100 de uma recompensa que eu peguei aqui. Mas o máximo que eu consegui aqui foi do nível 45 pra cima disso. Eu, com essa minha maguinha, eu não consegui. Apesar de ter aqui, ó, deixa eu filtrar o mapa aqui pra vocês terem uma ideia. Tirar tudo o que não é masmorra. Então, tudo que tá aparecendo aqui em branco, tudo isso aqui são masmorras. Uma porrada de masmorras. Vocês estão vendo aqui que tem algumas com ponto azul. Isso daí é de missão secundária, que eu não terminei ainda. Então, mesmo jogando pra caramba, chegando no nível 82, ainda tem conteúdo pra dedéu aqui, que eu acabei não fazendo ainda. Mas o que chegou dessa temporada, então? Foi primeiro os corações encardidos lá, né? Os corações malignos, que são itens que a gente pode equipar aqui no
em alguns equipamentos, né, são esses engastes que a gente coloca, e esses itens aqui, eles são bem melhores do que os outros que a gente engata normalmente. Além dele aumentar a armadura, ele vai dar alguns efeitos assim que são muito bacanas. Mas também é alguma coisa que você consegue meio rápido, né, meio fácil no jogo. Então, normalmente não falta isso. E também tem algumas masmorras específicas, né? Eu vou entrar numa delas, vou ver se eu tenho... Ah, deixa eu resetar aqui meu filtro. Eu vou ter que andar pra ela, tá? Então, eu vou viajar pra lá, ando um pouquinho no Pangaré, nosso cavalinho. E essas masmorras aqui, elas têm uma estrutura um pouquinho diferente. Os inimigos também são um pouco diferentes, né? Que são os inimigos que dropam esses corações malignos. Normalmente, esses inimigos, a gente tem que matar eles duas vezes. A gente mata uma vez, vai ser um coraçãozão lá. E a gente ressuscita ele pra matar de novo. É isso aí. E a história da campanha, né, dessa masmorra aqui, ela tem uma história pra ela aqui também, mas ela não é nem um pouco interessante, sabe? É um carinha que tá pesquisando lá sobre um antigo bruxo e tenta ressuscitar ele pra matar ele de novo. Então, essa daí é a temporada de ressuscitar pra matar de novo. E é super curta essa missão aí, é mais como um tutorial pra usar os corações, usar os itens que a gente usa pra ressuscitar esse bruxão. E acabou, só isso daí. Então, a temporada foi, em história foi bem fraquinha, em conteúdo realmente foi bem fraquinha. Até gostei, né, dos coraçõezinhos aí, mas não é algo assim que acabou agregando tanto pro jogo, tanto que ela não vai continuar, né, no Diablo 4. Pelo menos por enquanto. E o chefe, né, exclusivo que tem aqui, sim, ele vai aparecer já na segunda temporada, tá? Agora tá saindo já os spoilers pra segunda temporada. O pessoal da Blizzard tá fazendo aí lives frequentemente pra dizer o que que vai ter de novo na próxima temporada. E parece que sim, vão melhorar bastante coisa. Parece que as habilidades novas, que vai estar mais baseado em vampiros, né, vão estar mais interessantes. Vão colocar várias coisas aí que o pessoal tava pedindo sobre qualidade do jogo em geral, né? Questões aí de lidar com o menu, que é meio pé no saco, as gemas ficar ocupando espaço no inventário, entre outras coisas. Então, isso daí vai ser corrigido também. Parece que eles vão trabalhar bem. Mas eles falaram que sim, o Diablo 4 foi planejado como um game as a service, né? Como um jogo que vai receber conteúdo com o tempo que eles vendem aqui, né? Tem alguns cosméticos, além do passe de batalha, que rende mais cosméticos, além de alguns outros benefícios para você avançar mais rápido na temporada, só isso. Mas as temporadas mesmo, né, as histórias, elas são gratuitas para todas as pessoas que compraram o jogo. Seriam só os passes que não, né? Então, eles tinham essa intenção de lançar o jogo de um jeito e ir melhorando com o tempo. Por causa dessa declaração, muita gente achou que o jogo tinha saído incompleto, tá? Mas não é bem assim. O conteúdo base dele é, sim, muito bom. Por sinal, eu adorei a história desse Diablo 4. É uma história bem pesada. Não é... Ela é diferente, né, dos Diablos anteriores, pelo menos que eu joguei, né? Mas é... Lida mais, assim, com problemas pessoais das pessoas e a influência que o capiroto tem nelas. Eu adorei o jeito que eles escreveram essa história, gente. Ficou muito boa mesmo, sabe? Mas, né, ela acaba e aí a gente já pode partir direto pra parte da porrada. E é aí que o jogo acabou pecando um pouco. Então, esses são os bichos, né, que a gente mata duas vezes, né? Já fiz aí eles. Na verdade, essas masmorras, depois que a gente pega um nível, dá pra fazer elas um pouco rapidinho. O que complica mesmo é se aparecer o Echo de Varsha, acho que é esse o nome do desgramento lá. Aí, esse sim é um inimigo bem forte na dificuldade que eu tô aqui, que eu tô jogando na dificuldade 4, né? Suplício, que é a dificuldade mais alta aqui do jogo, tá? Daí tem gente que pergunta, né? Ah, vale a pena pegar Diablo 4 agora? Ele tava em promoção, não faz muito tempo aí. Saiu agora pra Steam, né? Que tem gente que do PC que se recusa a comprar jogo em qualquer loja que não seja Steam. Então ele vai sair pra Steam também. Então é um bom momento pra pegar o Diablo 4, porque vai começar a temporada nova. E quando começa uma temporada nova, pra jogar nessa temporada nova, você tem que montar um personagem novo. Todo mundo monta um personagem novo pra começar
a nova temporada. O que que vai acontecer com a Dominique, a minha maguinha aqui, que tá na temporada 1? Ela vai, né, esse mundo da temporada 1 vai deixar de existir e ela vai pro Reino Eterno, que é o reino do jogo base. E que as coisas lá, né, eles, o Reino Eterno recebe atualizações sim, mas não tem essa dinâmica das temporadas, né? Então o conteúdo da temporada 2 não vai pro Reino Eterno até ela acabar. E eles vão ver o que ficou de bom ou não, né, na temporada 2. Aí eles vão colocar essas adições lá no Reino Eterno, beleza? Mas o Reino Eterno é, onde, é tipo o purgatório do Diablo, né? É onde todo mundo das temporadas se reúne. Então sim, né, pra quem tá pensando em pegar o Diablo 4 agora, que vai sair na próxima temporada, é uma hora boa, até um pouco antes, se quiser jogar a campanha antes, né, sem pressa, pra daí curtir o conteúdo da temporada 2. Porque vai estar todo mundo igual. Não que, assim, tem um pessoal que é bem competitivo no Diablo e gosta de... É aqui a partida, chega. E gosta de fazer PVP e tal. E aí sim o bicho pega, tá? Se você entrar no PVP do Diablo, mano, é complicado. Eu não tenho um invocador pra isso, eu devo ter um no baú, tá? Eu vou buscar lá, pera aí. Dá pra me teleportar aqui. Dá uma olhada como é que tá o baú da criança. Tá uma zona. Assim, ó, os itens lendários que eu acho bonito e fico com dó de jogar fora, eu jogo tudo aqui. Então tô com um monte de coisa. Deixa eu ver, deve ser um desses aqui, espero eu. Vou pegar tudo pra não faltar. Ó, aqui o sigilo de nível... Não, não é esse. Cadê? Eu tenho um sigilo de nível... É aqui, meu... Minha chavinha de nível 100 pra masmorra do pesadelo, né? Vou deixar de recordação aqui. E o pergaminho da amnésia, que é um pergaminho que eu ganhei na temporada também, que eu posso apagar todas as minhas skills aí rapidão, né? Então, isso aí. Vamos voltar lá. Na verdade, esse bicho aqui é bem difícil de enfrentar no... Nessa dificuldade, tá? Vamos ver se eu consigo matar ele aqui, que da outra vez eu penei, fica um tempão aí. Deixa eu ver o que eu coloco aqui, se eu tenho algum... Aumenta resistência de dano gélido. Eu nem sei o que... Aumenta a chance de acerto crítico, isso aqui é bom. Eu nem sei direito o que que... É isso daí é outra reclamação que eu tenho de Diablo, né? Que você joga assim, de boa, na campanha e tal, beleza, tranquilo. Mas quando você vai tentar ir pras partes mais avançadas, o jogo, ele tem tantos nomes de resistência, de buff, debuff, o escambau, que é de ficar perdido, sabe? É golpe de sorte, golpe brutal, dano congelado, dano gelado. Tem diferença disso? Vê se pode. Nossa, o cara já tá querendo me levar de base aqui. Então é muita perícia diferente aí que, tipo, você precisa meio que fazer um TCC pra aprender tudo que tem no jogo. E se você vai, só pega build aí da internet, beleza, porque os caras, eles estudam aí as probabilidades tal pra você, então você não precisa se preocupar com isso. Mas se você quiser jogar rogue, né, querer fazer o seu próprio jogo, sua própria build, aí você vai gastar um tempão, né, descobrindo, tentando descobrir o que, que vai funcionar melhor ou não. Isso aí nem sempre é muito divertido, sabe? Porque é muita coisa e muitas dessas desses atributos, eles não são bem explicados dentro do jogo. De qualquer forma, você vai ter que procurar algum guia, algum material externo aí pra aprimorar, né? Pra você conhecer mais o jogo, saber como é que vai fazer isso. Tá, tamo indo bem aqui no chefe. Se ele não me der um hit kill aqui, tá beleza. Mas esse aqui, então, é o Varshan, né? O Echo de Varshan, que é o monstrão da temporada. Foi isso que veio. Fora isso, claro, né? Tem os chefes do mundo também, que são chefes bem grandão, que você não faz sozinho. Mas esses aparecem 3 vezes por dia só, então não vai dar pra mostrar pra vocês agora, que tá bem longe do horário dele aparecer. E pra você saber do horário, também tem que procurar externo, né? Tem aplicativo na internet que avisa a hora que os bichos vão aparecer. Eu tive que usar isso daí pra completar as minhas missões lá de matar, eu acho que era 15 desses bichos. Então tem tudo isso. É um jogo que você não joga sozinho, sabe? Você precisa de qualquer forma de conteúdo externo.
pra conseguir se desenvolver nele, pelo menos nas partes mais avançadas. E o que eu tava falando sobre o PVP é bem complicado, porque tem muito tryhard e muita gente que joga pra caramba, passa o dia inteiro jogando, essas coisas todas, né? Ou todo tempo livre que tem na vida aí jogando. Aí, pra quem é mais atarefado ou que joga outros jogos, também é impossível competir com esse pessoal, né? E por sinal, é esse mesmo pessoal que costuma jogar o PVP aí do Diablo 4. Então, eu nem tentei, né? Felizmente, não era obrigatório pra completar aí o passo de temporada. Então, eu esquipei isso daí. Não fiz um PVP sequer aqui no Diablo 4, nem pretendo fazer também. Muito mais de mago, né? Imagina! Com os druida lá tirando 500 mil num ataque só. Vou fazer o que é que minha maguinha aqui que tá no skill 500, 500, 500. Nem a pau, né? Eu consigo dar uns críticos bons. Ah, é, e outra coisa aí também, né? Que é complicadinha aí desse diabo é que tantas habilidades, né? Que eu tava falando. Poucas delas funcionam e a maior parte das builds que funcionam bem, elas são baseadas simplesmente ou principalmente em ataque crítico. Então, normalmente aí as habilidades, os itens que você vai querer para qualquer classe vai pedir ataque crítico, muito ataque crítico. Eu queria, né, como eu falei, fazer uma maga elemental do fogo e queria dar muito caralho, quase Quase fui. Queria, tipo, desenvolver bem fogo, fortalecer bem só a habilidade de fogo e virar especialista em fogo. Mesmo que eu tivesse que me ferrar depois em bichos que são fortes contra fogo, né? Eu tava sossegado quanto a isso. Mas qualquer bicho, né? Qualquer bicho não funcionava bem com a build do jeito que eu tava querendo montar. A única build de nível alto que eu vi, que falaram que funciona bem, de fogo é a de Hidra, só que também é totalmente focado em fazer Hidras, né? Que são umas cabecinhas que você coloca no chão aí e fica cuspindo fogo na galera. E é só isso que o negócio faz, sabe? Não é um gameplay muito interessante de se fazer. Nossa, o bicho não deita de novo lá pra finalizar ele. Dá mais uma congelada. Ó, meu filho, deita. Ele tem aquela barrinha que tá amarela embaixo. Tem que encher ela pra ele ficar neutralizado. Aí sim que os danos entram gostoso, sabe? Mas agora não tá rolando. Tô tentando baixar isso daí, não vai. Ele ainda fica me envenenando, que prejudica a minha regeneração de mana. E eu agora que vi que só tô com mais duas poções e já comi tudo. Vamos lá, meu filho. Pra brutalizar ele um pouco aqui. Caiu o escudinho, a proteção dele. Já volta. Não, mas, novamente, esse aqui é da dificuldade suplício, tá? A gente enfrenta ele nas outras dificuldades também. É bem mais fácil. Mas é esse o sofrimento de jogar com mago aqui no Diablo 4. Faltou alguns equipamentos para fazer o negócio direito aqui, então eu ainda demoro muito para neutralizar os chefes, tá? Essa daí que é a vantagem da maga, ela consegue deixar eles em estado vulnerável mais fácil normalmente. Mas não cheguei nesse ponto ainda. Com o meu que eu tô nível 82, né? Deita, lazarento! Oh, caramba! O que que acontece? Eu morro, eu consigo jogar contra ele de novo, tá? Sem perder o item que eu usei e tal. Tranquilo, só que aí reseta a vida dele.
Meio problemático isso. Vai, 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 vai. Foi. Bora, vai. Pronto. Eita, esse era o bichão abençoado aí dessa temporada, né? Pego aqui os itens, caiu alguma coisa interessante. Caiu uma luva aqui de poder 800, né? Que não tem, aumenta golpe brutal, 17, seta carregada. Não é pra mim essa. Pegou dois itens aqui. Dois itens, 800, tá bom, né? Mas então é esse daí o conteúdo, tá? Que veio na DLC. Claro que o Diablo tem aquela ideia, né? De você jogar várias vezes pra pegar os mesmos itens e tal. Então, os mesmos itens não, né? Pra tentar pegar os itens melhores. Isso daí garante bastante horas aí pra quem gosta de farmar, pra quem gosta de grindar, né? Só que a maior reclamação mesmo foi que não tinha tanta variedade de conteúdo. Não é que não tinha conteúdo, tem. Só que não tem tanta variedade de conteúdo pra fazer esses farms mais pesadão e o jogo acabava ficando muito repetitivo e cansativo. E isso é mesmo, né? Depois que eu cheguei lá no nível 60, mais ou menos, já tinha explorado bem as masmorras do pesadelo e tal. Aí eu continuei jogando, né? Só que eu jogava uma, duas masmorras por dia, mais ou menos. E mesmo assim chegou uma hora que encheu o saco, né? Já ficou meio repetitivo e não agradava mais tanto assim. E parece que para essa próxima temporada a gente vai ter algumas metas diferentes para conjurar os chefes do mundo, e isso daí vai dar mais coisa pra se fazer no jogo, sabe? Não vai ser só entra na masmorra, mata todo mundo, mata o chefe, vê o loot, chora, faz de novo, né? Não vai ser só isso. Então vai ter coisas diferentes aí pra fazer e mais recompensa também, eu espero que fique bom. Então eu tô curtindo bastante Diablo 4, né? Tô ansioso pela chegada da segunda temporada. Quando chegar daí eu faço, né, aquele negócio, no começo faço um videozinho aí mostrando o começo dela, daí eu vou continuar jogando e depois eu volto mais pro final da temporada pra falar como foi, beleza? Então comenta aí pra gente se você tá jogando Diablo 4, se você tá interessado em jogar, se você não tá querendo nem saber, né? Então deixa um comentário aí pra nós falando o que, que você achou dessa temporada. Não esquece de se inscrever no canal aí pra acompanhar os lançamentos. Temos vídeos todos os dias aqui de jogos diversos, mas de vez em quando a gente traz algumas coisas assim mais nichadas pra vocês também, né? Então espero que vocês tenham gostado, eu vou ficando por aqui e nos vemos no próximo vídeo. Falou!